Meu nome é Cláudio Bento, poeta do Vale do Jequitinhonha, e eu estou participando do projeto Literatura Falada do Balaio, do meu amigo André. O livro que ora venho lhes apresentar é Memorial da Infância Perdida, um livro muito especial para mim, porque é um livro que mergulha fundo nas raízes vividas aqui na cidade de Jequitinhonha, onde moro atualmente. O livro Memorial da Infância Perdida é um paralelo com a minha vida, com a minha infância, vivida aqui às margens do rio Jequitinhonha, em meio às canoas, aos canoeiros, às lavadeiras, à rica cultura popular que a cidade oferecia naquela época que eu era menino, vivendo aqui em Jequitinhonha. E para isso, vou ler um poema para vocês, né, ouvirem desse livro importante para a minha vida, que é Memorial da Infância Perdida. O poema chama-se Dendágua. Com os pés dendágua, eu via o mundo, através do voo vertical do Martim Pescador. O mundo ao meu redor era a Serra das Quatro Patacas, era o rio correndo para o mar, era a praia de areia branca, era o sol e o céu de azul anilo, feito uma toalha de cambraia sobre a terra. Com os pés dendágua, eu lia a história dos três porquinhos. E comia de capitão o de comer que vinha à beira do rio para as lavadeiras. Eu comia, ouvia cantigas de beira-mar, via e sentia o mundo com os pés dentro d'água.